ponto a outro aqui do bairro. Devolvo para vocês aí no estúdio, Sabine e Thiago. Muito obrigada, Eliezer dos Santos, pelas suas informações. Bom Dia São Paulo chegando ao fim. Por conta da cobertura ao vivo hoje dessa chuva, não deu para trazer os gols, né, Choia? Pois é, o Alessandro Jodar tá aqui do lado, olha. Me desculpe, Jodar, mas você sabe como é, né? A vida ali do Bom Dia São Paulo, a gente precisava retratar tudo isso ao vivo. E certamente essa cobertura com os desdobramentos, os impactos todos da chuva ao longo dos nossos telejornais. A gente se encontra, portanto, daqui a pouquinho no Bom Dia Brasil. Agradeço ao Scheuer, ao Jodar e a você que está aí do outro lado especialmente. Valeu. Boa sorte, um bom começo de semana na medida do possível para todo mundo aqui em São Paulo, gente. Tchau, tchau.